A verdade é que já se começa a sentir o ambiente de uma competição tão grande a nível de seleções, a nível europeu é mais importante, então o ambiente que nós temos aqui é já um ambiente de alguma ansiedade pela positiva, porque todos querem que comece o mais rapidamente, porque é isso que nós ansiamos, é entrar para dentro da quadra e começar a jogar e, acima de tudo, desfrutar desta grande competição. O que ficou das duas participações que eu tive foi que podíamos ter feito um bocadinho mais, independentemente de, por exemplo, em 2010 termos chegado à final. Eu senti que houve uma altura, por exemplo, durante o jogo com a Espanha, que estávamos 5-4, poderíamos ter feito a igualdade e não o fizemos. E depois, no último europeu, na Croácia, que eu tive presente, senti que nós perdemos contra a Itália e o sentimento foi muito parecido. Foi um sentimento de um resultado um pouco injusto para aquilo que nós fizemos. Então, esperemos que este europeu, esse tipo de sentimento não exista. Os indicadores que nós temos são as duas semanas de estágios, os treinos, os inúmeros treinos que fizemos, e para o público ver foi os três jogos. E então, posto isso, eu acho que a preparação foi excelente, melhor, muito honestamente, melhor do que foi, eu acredito que não seria possível. Tivemos principalmente dois jogos muito competitivos e já jogos, eu diria, de europeus com a Eslováquia. O primeiro jogo tivemos muito bem, mas cometemos ali dois, três erros que foram fatais. E o segundo já conseguimos corrigir esses dois, três erros que tínhamos cometido no jogo anterior. Portanto, eu acho que a preparação foi perfeita, foi ideal. Agora é entrar dentro de campo e tentar fazer tudo aquilo que nos preparámos, tanto nos jogos como nos treinos. Muito honestamente, aquilo que eu quero é ajudar Portugal naquilo em que, neste caso, os treinadores sentirem que eu sou útil. É claro que eu quero jogar, todos querem jogar, mas essencialmente eu quero ajudar Portugal naquilo que as pessoas acharem que eu sou útil. Diria que o objetivo comum está completamente acima do individual. E o nosso objetivo coletivo é chegar o mais longe possível, neste caso fazer melhor que o último europeu. Confesso que no meu quarto já estive a pensar, não conheço a arena, já estive a pensar como é que será a arena. E é muito bom, porque nós, quando conhecemos o palco onde tudo vai acontecer, ficamos a imaginar coisas, ficamos a pensar situações reais que podem acontecer no jogo. Então eu diria que é uma ansiedade positiva. Nós queremos conhecer o campo onde nós vamos jogar, neste caso a arena, e poder desfrutar. Pensamos sempre também no ambiente, o público, a encher o pavilhão. Então são sempre sentimentos que nós temos antes deste tipo de competição.